Pronto, tia, pode apagar. Vou esperar todo mundo entrar para a gente passar para os problemas. Alguém me perguntou se a gente já tinha feito outra tarefa. Não tem, não fez ainda não. Começou de matemática. Vamos lá? No problemas. Joaquim tem dois baldes para encher um aquário de 1/2 metro cúbico. Um dos baldes tem 20 decímetros e outro 10 mil centímetros. Suponha que ele só usará um dos baldes para encher o aquário. Quantas vezes ele terá de encher cada um dos baldes para atingir o volume total do aquário? Então, vamos lá. Primeiro cálculo que eu vou fazer é para transformar. Para transformar em decímetros, né? Eu preciso que os baldes, eu tenho que saber quantos decímetros o aquário tem, porque tá me falando o aquário, tá me falando em metro cúbico, meio metro. Só presta atenção, depois vocês copiam, porque fica me mandando aqui depois que não tá entendendo, mas tem que prestar atenção primeiro, depois copia, porque realmente é difícil. Então, olha aqui, presta atenção para depois copiar. Eu tenho meio metro cúbico, certo? Eu tenho que transformar em decímetro primeiro. Por quê? Porque o primeiro balde tem 20 decímetros cúbicos. Como é que eu vou dar a resposta em decímetro se aqui eu estou com metro? Não, eu tenho que transformar. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou multiplicar 0,5 metros cúbicos por 1.000. Mil. Certo? Por quê? Porque eu estou transformando em uma unidade uma vez menor. Então, vou fazer vezes 1.000. 0,5 vezes 1.000. Eu vou andar a vírgula para a esquerda ou para a direita? Para a direita. Para a direita. Ok. Então, vai ficar como? Vai ficar assim... 500 decímetros. Eu transformei de metro para decímetro. Decímetro é para cá. Então, eu vou aqui, ó. Decímetro é uma unidade inferior. Eu multiplico por 1.000, tá? Beleza. Agora, eu vou pegar esse resultado que eu achei de 500 decímetros e vou dividir pela quantidade do primeiro balde. O primeiro balde tem quantos de volume?
Não é para copiar agora. Eu falei que não é para copiar agora. É só para prestar atenção. 20, qual que o primeiro balde tem quanto de volume? 20 decímetros. 20 decímetros cúbicos. Eu transformei o meu aquário em decímetros. Então, eu vou pegar. O volume do aquário é de quanto em decímetros? 500. 500 decímetros. Eu vou dividir por 20 decímetros, que é a quantidade do primeiro balde, certo? Certo. Divide aí para mim, 500 dividido por 20. Faz aí para mim o cálculo, gente. Quanto que dá 500 dividido por 20? Peraí, que eu tô fazendo. 5? Não. 25? 25. Então, primeiro balde, eu vou ter que pegar 25 baldes para poder encher o aquário. Esse é o primeiro, tá? Primeiro balde. Agora, o segundo balde. Não é para copiar ainda, só presta atenção. O segundo balde, eu estou dando ele em centímetros, não é isso? Eu tenho que transformar em quê? O meu balde... Decímetro, né? Decímetro. Quantos decímetros eu tenho? Eu vou transformar tudo em decímetro, tá? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar os 10 mil centímetros, tá? Que é o volume do segundo balde, ok? Ok. E vou dividir... Por 1.000. O que, que eu posso fazer? Eu posso fazer isso aqui, ó? Não. Posso? Não tô. Pode. Tiro 3 aqui e 3 aqui. 10 dividido por 1 dá quanto? 10. Tá ruim, hein? Não tá sabendo quanto que é 10 dividido por 1. Quinto ano, tá precisando mais do que estudar tabuada. Tem que comer tabuada, vestir tabuada, tomar banho com a tabuada, dormir com a tabuada, porque não sabe quanto que é 10 dividido por 1. 10. Oxi, demorou demais. Então vai dar 10 centímetros cúbicos. Agora, o volume do meu... Eu já transformei aqui em decímetro. Deu quanto? Não deu 500 decímetros? Então, 500 dividido por... Qual é o resultado que eu achei do segundo balde? 10 decímetros. Então, vou pôr decímetros cúbicos dividido por 10 decímetros cúbicos. Quanto que dá 500 dividido por 10? Tira um zero. Tira um zero aqui, tira um zero aqui. E aí? Fica 10. Fica 10? 50 dividido por 1 fica 10. 50. Ah, 50. Tá. 50. Então, o segundo balde, eu vou ter que ir com ele 50 vezes no aquário. Agora vocês vão copiar. Esse é o primeiro balde, esse é o segundo balde. E a frase de resposta vocês têm que colocar. O primeiro balde, 25 vezes. E o segundo balde, 50 vezes. Tia, tem como você enxergar o computador mais perto? O celular, eu sei que você tá... Peraí. Melhorou? Obrigada.
O primeiro balde eu vou com ele no aquário 25 vezes, que é o balde que tem 50 decímetros. E o segundo balde tem 10 decímetros, eu vou com ele 50 vezes lá no aquário. Essa é a letra A. Tem a letra B ainda para a gente fazer. Tia, depois que a gente copiar as contas, vai ter que pôr frase de resposta? Sim, o primeiro balde 25 vezes e o segundo 50 vezes. Ok, copiaram? Ok? Posso ir para o número 2? Pode. Sim. Pode, tia. Então, número 2. Será construída uma piscina de 60 metros cúbicos de volume. É o tamanho da piscina. O tamanho não, é a quantidade que vai caber. 60 metros cúbicos de água vai caber nela, ok? Tia, a letra B é o primeiro, ah, né? Ah, não, peraí. Verdade, desculpa, pulei. Qual dos dois baldes encherá em menos vezes? O primeiro balde. Isso, o primeiro balde, que é o de 20 decímetros, né? Sim. Desculpa, eu pulei, sem querer. Então, vamos lá. 2. Será construída uma piscina de 60 metros de volume. Então, vai caber 60 metros
cúbicos de água. Isso não significa que eu estou medindo a água em litros. Em outra unidade. Eu estou medindo a quantidade que cabe lá, o tamanho total da piscina, tá? Uhum. Eu estou medindo o perímetro e a altura tudo junto, ok? Ok. A caçamba do caminhão vai retirar a terra do local. Tem o volume de 6.000 decímetros. Então, aí eu já estou vendo que eu vou ter que transformar, né? Não é mesmo? Quantas viagens esse caminhão precisará fazer para carregar toda a terra necessária, deixando espaço para a construção da piscina? O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que transformar a minha quantidade. Eu tenho que transformar a minha quantidade da medida do volume da piscina para ver quantos que a pá do caminhão aqui, a caçamba do caminhão lá, vai conseguir tirar. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar 60 metros cúbicos para transformar em decímetro. Eu vou fazer vezes 1.000. Não é isso? Sim. Eu vou transformar em decímetro. Então, 60 vezes 1.000 vai dar quanto? 60 mil. É isso? 60 mil o quê? Decímetros. Cúbico. Ok? Ok. E aí, então, já pode fazer isso? Não, só presta atenção. Depois vocês fazem. Eu dou o tempo para. Então, que eu estou fazendo? Eu estou transformando o metro em decímetro cúbico. Então, 60 vezes 1.000. Aí, agora, eu tenho que pegar e dividir pelo volume da caçamba do caminhão. Quanto que cabe na caçamba do caminhão? Seis mil decímetros. Olha aqui, ó. A caçamba do caminhão vai retirar a terra, tem o volume de 6.000 decímetros. Então, eu vou pegar essa quantidade, que é o valor que tem na piscina, que é de 60.000 decímetros, e dividir por 6.000 decímetros, que é quanto que cabe na caçamba. Eu posso fazer isso aqui? Posso? Pode. E agora? 60 dividido por 6 dá quanto? 10. 10. Então, quantas viagens o caminhão vai ter que fazer? 10 viagens. 10 viagens. Agora pode fazer? Sim. E faz a frase de resposta. Frase de resposta também. Então, o caminhão vai dar 10 viagens para carregar a terra toda que ele vai tirar da piscina. Para fazer, tirar da piscina, não, para fazer a piscina, né? Beleza? Espera só um pouquinho, tia. Okay?
Agora pode ir. Ok, é só até aqui matemática. Então, peraí, eu já tô terminando. Quer dar a frase e resposta, não. Agora pode pegar o livro de ciências. Pronto, tia. Livro de ciências, página 142. Começou uma das piores matérias do ano. Marca texto? Página 142, livro de ciências. Vai precisar de marca texto? Sim. Corpo humano. Corpo humano. É importante, será? Muito. Sim. Quase nada, né? Para que a gente estudar isso? Ah, tinha também não. É melhor a gente nem estudar, né? Vamos deixar para lá. Ah, tá. Tá fácil. O corpo humano é muito chato. É facinho, só. Não é que é chato, é complexo, né? O corpo humano é um corpo complexo. Como é bom brincar, não é mesmo? Seja com os colegas da escola na hora do recreio, seja com os irmãos depois que chegamos em casa, ou mesmo com os vizinhos e primos durante as férias. A fim de que tenhamos energia e disposição para brincar e realizar as outras atividades do dia a dia, nosso corpo realiza uma série de processos. Responda as questões a seguir e avalie o que você já sabe sobre alguns desses processos. De onde vem a energia que o nosso corpo usa para funcionar? Do cérebro. Da nossa alimentação. Energia. A alimentação faz a energia. A nossa energia para o corpo se movimentar vem dos alimentos que nós consumimos no nosso dia a dia, certo? Certo. Ok. Você já ouviu dizer que nosso corpo é formado por células? Muito. Sim. O que será que são as células? Alguém sabe me dizer? Células, elas partem do nosso corpo. São várias. Tem várias. É a menor parte, né? Do nosso corpo. Nosso corpo é dividido. Em células. Como o corpo elimina os componentes que não são úteis ao organismo? Pelas fezes. Pela urina e pelas fezes. A urina também, a parte líquida e a parte sólida é transformada em fezes, certo? É. Então tá. Então vamos lá. O corpo humano ele é formado por várias partes, por isso é chamado organismo, tá? Eles são divididos em sistemas. O corpo humano é formado por células. A célula é a menor parte, né, do nosso corpo. Todos nós, pode sublinhar. Todos nós surgimos como uma única estrutura chamada célula. Então, o começo de todo mundo é todo mundo lá na concepção,
é uma célula que vai se dividindo e formando os organismos. Então, no começo da nossa vida, assim que há a concepção do espermatozoide com o espermatozoide, a parte masculina, e o óvulo, a parte feminina, eles juntos vão formar uma célula, ok? Então, todos começamos a partir de uma célula. A partir do momento que somos gerados, as células começam a multiplicar-se, modificar-se e organizar-se em tecidos e órgãos que constituirão o organismo. Parou aí. Então, por isso que se chama organismo, porque é organizado. Cada um tem a sua função, ok? O coração não pode fazer a parte do cérebro, ok? Os rins não podem fazer a parte do pulmão, certo? As células continuam se multiplicando ao longo da vida, mas isso é mais perceptível durante a fase de crescimento. Então, durante toda a nossa vida, as células estão em multiplicação. Só que quando vocês estão em processo de crescimento, que é o processo que vocês estão, que é a parte da infância e adolescente, esse processo é mais rápido, então a gente percebe mais ele. Ok? Mas, por exemplo, por que que o nosso cabelo cresce? São células agindo. Por que que a gente envelhece e cria rugas? São células agindo, mas isso vai acontecer de forma devagar na fase adulta para a velhice, para a idade de... Ai, da terceira idade que a gente chama, né? Mas continua se multiplicando. Gente, somos mosquitinhos. Conhecendo as células, continua sublinhando. As células são unidades vivas que formam o corpo de todos os seres vivos. Animais, plantas, micro-organismos, etc. A maioria delas não pode ser vista a olho nu, ou seja, são microscópicas. Nesse caso, é preciso de um microscópio para observá-las. Há um organismo que... Oi. O segundo parágrafo do corpo formado de células é para sublinhar? Sim, tudo é para sublinhar até agora. Há organismos que são formados de uma única célula. Eles são chamados de seres unicelulares. Então, seres unicelulares têm uma célula só. Um exemplo de ser unicelular é a ameba. Já os indivíduos que são formados por duas ou mais células são denominados seres pluricelulares. Seres humanos são seres pluricelulares. Não, existe, sim. E vocês sabiam que o ovo, aquela parte ali da gema, a parte amarela, é uma célula? Sério, tia? Sim. A clara não, mas a clara é como se fosse a placenta, digamos assim, se fosse um ser humano, né? E a gema é uma célula que vai se multiplicar e formar o pintinho. O pintinho é pluricelular, tá? Porque a célula vai se multiplicando. Então, vai dividindo ao meio. Funciona dessa forma, ó. Divide ao meio, aí essa vai ficar duas. Cada uma dessas duas vai dividir ao meio, vai ficar quatro. Cada uma vai dividir ao meio e assim por diante, formando... se organizando, formando, começa a formar os tecidos. Começa ali, formar, por exemplo, por dentro, o organismo, pele, tecidos, órgãos, todinhos. Vão se dividindo as células e transformando isso em órgãos e tecidos, ok? É mais ou menos a gente também com os bebezinhos que estão na barriga da mãe? Sim, depois eu vou passar um vídeo para vocês sobre isso, sobre a concepção. Mas é mais para frente quando a gente for estudar essa parte que a gente vai estudar, tá? Nunca mais eu como ovo. Gente, mas a gente come carne, a gente come frango, a gente come planta, todos têm células. Você vai deixar de comer tudo? Não vai, né? Aí tá mostrando aí, ó, a ameba, que é um ser unicelular. Ameba. Só tem jeito de ser vista a olho microscópico. A salmonela também é um ser unicelular, que é uma bactéria. Bactérias também têm células. E na terceira é uma folha. São várias célulazinhas de uma planta, né?
Aí tá mostrando em quantas vezes foi aumentado cada um. Página 144. A estrutura da célula. Isso aqui é importante, vai cair na prova, viu? No simulado não, mas na prova sim. Então presta atenção. As células, sublinha, as células são compostas basicamente de três partes. Basicamente, quer dizer que não é só as três, mas as três principais são a membrana plasmática, o citoplasma com organelas. As organelas são divididas, são partezinhas, são organelas, é como se fossem órgãozinhos dentro da célula, mas não é um órgão porque só tem uma célula. E o núcleo, que é a parte principal, é uma célula. Aí tá mostrando na imagem, a gente vai ler cada partezinha. Núcleo. Lógico que essa imagem tá mostrando aí em cima, não é uma imagem com cores reais, tá? Como é que eles estudam isso? Microscopicamente. Tem que ter um microscópio muito avançado para conseguir saber quais são essas partezinhas. A gente não vai ver isso olhando para, por exemplo, para a gema do ovo. Eu não vou conseguir ver isso, vou? Não. Núcleo. É o local da célula onde está o material genético, o DNA, que carrega todas as características hereditárias do ser vivo. Então, dentro do núcleo está o nosso DNA. O nosso DNA é formado pelo DNA da nossa mãe e o DNA do nosso pai, não é? Junto. É. Não dá para separar. Então, é junto, tá? Então, dentro dessa célulazinha que está o nosso DNA, que está, vamos digamos assim, que é a fórmula nossa. E não é igual de ninguém. Eu posso ter um irmão do mesmo pai, da mesma mãe, posso ser gêmea, que não vai ser igualzinho. Entendeu? Isso é único, é igual digital, tá? Beleza? Uhum. Citoplasma é o líquido viçoso que fica entre as organelas e o núcleo. Porque a célula, ela é úmida, precisa desse líquidozinho, que se chama citoplasma. Membrana plasmática é o que envolve tudo isso, delimita os meios extremos interno da célula, regulando nela a entrada e saída de substâncias. Porque as células precisam ser alimentadas. Como que elas são alimentadas? Através da nossa alimentação, através do que nós vivemos e tudo mais, tá? Elas absorvem através da membrana plasmática. Se eu como comidas saudáveis, essas células vão estar mais alimentadas de comida saudável. Se eu como mais comidas não saudáveis, né? Gordurosas, etc. As minhas células vão estar ficando, começando a ficar o quê? Doentes, ok? E as organelas são pequenas estruturas que cumprem diversas funções na célula, como gerar energia e transportar nutrientes de uma parte para outra, do núcleo para a membrana, da membrana para o citoplasma, tudo precisa de e gerar energia. É como uma organização, tá? Cada um tem a sua funçãozinha. Isso aqui é uma célula animal. Pode ser de um ser humano, pode ser de um animal. De planta é um pouquinho diferente, tá? A célula é a estrutura básica da organização do corpo humano. Ele é formado por trilhões de células de vários formatos e tamanhos com funções diferentes. Então, a célula do coração, ele tem uma função e as células do cérebro têm outras funções, ok? Não são todas iguais, ok? Apesar de surgirem de uma só, de acordo com que elas vão se dividindo e formando os órgãos, elas vão se transformando para gerar o que precisa gerar. Se for no coração, o que precisa gerar no coração, se for no pulmão, o que precisa no pulmão, se for nos rins, o que precisa nos rins. Beleza? Sendo assim, as células organizam-se para constituir tecidos que juntos formam órgãos que se relacionam entre si, compondo sistemas. Esses sistemas trabalham juntos formando o organismo. Então, vou explicar a diferença. Sistema, nós temos alguns sistemas. Sistema nervoso, que é do nosso raciocínio, tá? Chama-se sistema nervoso.
Aí eu tenho o sistema cardíaco respiratório, que é que trabalha a respiração e o bater do coração, as batidas do coração, as, né, as veias e tudo mais. Aí eu tenho o sistema digestório, que eu vou, é a parte onde eu vou comer, fazer digestão e jogar para fora o que o meu corpo não precisa. Além disso, eu tenho, nós temos os sistemas reprodutores, masculinos e femininos. Cada um, cada sistema tem alguns órgãos que vão trabalhar juntos, ok? E o sistema urinário também. Aí, juntos, todos esses sistemas formam o organismo, que é o nosso corpo. O organismo vem de organização. Nosso corpo é organizado. Que legal, né? Aí tá mostrando, ó. Uma célula forma um tecido, o tecido forma o órgão, nesse caso aqui é o estômago junto com outros órgãos formam o sistema e os sistemas todos juntos formam o organismo, ok? Dúvidas até agora? Não. Não. Presta atenção, essa estrutura da célula aí já marca aí assim, ó. Vai cair na prova. Escreve aí bem grande, que é para nem ter dúvida na hora de estudar. E agora a gente vai responder a página 145. Identifique as partes de uma célula animal. Aí eu tenho algumas partes para a gente identificar, escrever, tá? Vou mostrar aqui no meu qual é a setinha que eu quero que vocês escrevam primeiro. Nesse aqui, ó. Nesse primeiro aqui que tá saindo dessa parte azul, vocês vão escrever aqui. Membrana plasmática. Nesse primeiro aqui, ó. Que tá saindo aqui da partezinha azul. Membrana plasmática, que é o quê? A parte que envolve toda a célula, ok? Membrana plasmática. Plasmática ou plasmática? Membrana plasmática. Do lado. A membrana plasmática envolve a célula, ok? Aqui embaixo, aqui, ó, eu tô mostrando aqui. Citoplasma. Citoplasma, exatamente. O citoplasma é o líquido que fica aqui dentro das células. Dentro das células, levando o que precisa para as outras partes. Certo? Certo. Citoplasma. Aqui, ó. Nessa partezinha aqui que tá mostrando, saindo rosinha aqui, e tem uma partezinha núcleo. Amarela, é o núcleo. É o centro, né? Da minha célula. É como se fosse o coração, é como se fosse o cérebro da célula, tá? É o que comanda. É o que comanda, uhum. É o que vai falar assim, o núcleo que vai falar, ah, essa parte é de rins, essa parte, essa célula que é de rins, essa célula que é de pulmão, essa célula é de coração, essa célula é de cérebro. E aqui, ó, organelas. Que são esses três aqui. Organelas. Tia, núcleo significa meio que o... Centro. O centro, né? Isso. Porque tem o núcleo da Terra, tem o núcleo da célula, assim... Isso mesmo. Vamos para a terceira aula. Já está acabando.